Fala galera, canal Amigos da Vila na área, beleza? Galera, trazendo mais um vídeo aqui no canal pra vocês, mano. E velho, eu acabei de chegar da escola, vocês estão vendo que eu tô com o uniforme da escola aqui, velho. Tô de tênis aqui, mano, nem tirei o tênis, já cheguei gravando já, velho. E mano, cheguei aqui em casa, velho, não tem ninguém, velho, não tem ninguém, mano. Meu pai falou que ia viajar cedo, né, velho. Resolvi uns negócios lá em Epitácio, aqui na cidade vizinha aqui de Bataguaçu. E minha mãe foi trabalhar, porque ela trabalha toda quinta-feira. Então, mano, hoje, velho, vou ficar o dia inteiro sozinho, velho. É, a tarde inteira sozinho em casa, isolado em casa, mano. Mano, eu nem sei se a minha mãe deixou comida pra mim, tá ligado? Deixou já comida feita, tá ligado? Nem sei se tem comida feita, mano. Mal nem tirei o tênis, vou tirar o tênis aqui logo, mano. Até a porta tá fechada ainda aqui do fundo aqui, tá ligado? Cheguei agora, cheguei gravando já pra vocês, mano. O que é isso aqui, mano? Nem sei. Mano, se não tiver comida, eu tô fudido, velho. Que eu não sei fazer nada, mano. Se não tiver comida, eu tô fudido. Se tiver comida feita, eu tô fudido. Eu não sei fazer nada. Opa, tem feijão. Tem uma batatinha aqui. Oxi, não tem arroz, mano. Ixi, fodeu. Vamos ver aqui dentro dessa... Não, hein? Tomara que tenha, velho. Ah, tem arroz feito, velho. Graças a Deus. Porque senão eu ia morrer de fome, que eu não sei fazer arroz, não. Ainda bem que tem arroz, senão eu ia morrer de fome, que eu não sei fazer arroz, mano. É, eu ia morrer de fome, mano. Na moral mesmo, mano. Não sei fazer arroz, não, velho. Não sei fazer nada. Malemar fritar ovo, mano. Deixa eu tirar o tênis aqui, velho. Cadê o neguinho? O neguinho que chegou latindo aqui. Ih. Aqui, ó. Vem, vem. Vem. Ai, que preguiça, velho. Nossa, mano. Hoje eu vou ficar isolado na vida aqui em casa. Vou tirar o tênis aqui, mano. Vem cá, neguinho, vem. Ai, neguinho, peraí, neguinho. Ai, ai, neguinho, pera, neguinho. Não, neguinho, peraí. Peraí, neguinho. Peraí, seu feio. Nossa, você vai me sujar tudo, neguinho. Você vai me sujar. Ô, neguinho, ó, igualzinho. Igualzinho o dono, fio, ó. Igualzinho o dono, ó. Ó. Negro igual o dono, fio. É, mesma raça, fio. Mesma raça, neguinho. Mesma raça. Mesma raça, neguinho. Mesma raça. Dá um beijinho, dá um beijinho. Cadê o beijinho? É doido. Ai, credo, credo. Cachorro, sai daqui, sai daqui. Vai, me sujou tudo. Fiquei com fedor de cachorro aqui agora. Nossa, tira isso aqui, mano. Trocar de roupa aqui rapidão, mano. E já eu volto com vocês. Já troquei de roupa aqui, velho. Agora, mano, vou esquentar a comida aqui, velho. Que eu tô morrendo de fome, meus amigos. Tô morrendo de fome, velho. Vou ver o que tem pra comer aqui de mistura, velho. Vou esquentar e comer, mano. Tô morrendo de fome, mano. Hoje na escola eu não fiz nada. Nem comi, mano. Nem nada na escola hoje, mano. Então eu vou esquentar a comida aqui pra eu comer. Pegar o arroz que tá na geladeira aqui, mano. Vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa, pelo menos. Nossa, tá trancado aqui, mano. A chave deve estar lá fora. Mas vamos deixar assim. Deixa eu abrir essa janela aqui pra entrar dentro. Eita porra, tá quebrando tudo, meu Deus. Cachorro cheio. Cala a boca, Negui! Eita, caralho, tá queimando, é tudo. Jogar um pouco. Ah, não, esse aqui não é feijão. Eita, caralho. Porra. Vou jogar um pouquinho de feijão dentro dessa vasilha aqui e misturar com arroz, tá ligado? Vou jogar feijão e arroz e foda-se aqui. Vou misturar tudo junto aqui nessa panela aqui, já era. Misturei um monte de negoceira aqui, tá ligado? Misturei arroz, feijão e um molho de salsicha que tinha aqui, que eu tinha comido com pão hoje cedo. E vamos comer pra matar a fome, velho. Tô misturando um monte de bagulhozeira aqui. Daqui a pouco eu vou colocar uma farinha aqui, o bagulho ia ficar louco, filho. É, mano. Caralho, mano. Terminei de esquentar a comida aqui, velho. E tá parecendo aquelas papinhas de neném que você bate no liquidificador, tá ligado? E fica parecendo água. Mano, você é louco, velho. Não presta pra ficar sozinho, não, na moral, mano. Mano, agora eu quero ver como é que eu vou fazer pra tirar a panela do fogão ali, porque tá quente, tá ligado? Vou ver até se... Acho que tem um pano de prata aqui, velho. Pegar esse pano de prata aqui mesmo já era. Ai, caralho. Tomara que não queima a minha mão. Ai, meu Deus. Vou levar lá pra sala.
Aí já era. Ai, ai. Agora é só matar a fome, velho. Eu tô na fome da miséria. Ai, meu Deus do céu, Berg. Tem que comer, mano. Tô com a fome da miséria. Vamos ver se ficou bom, mano. Ó. Tá parecendo aquelas papinhas de neném, tá ligado? Vamos ver se ficou bom. Dá pra matar a fome, né, velho? Dá pra matar a fome. Ah, vou colocar o boné, meu cabelo tá estragado na vida. Dá pra matar a fome, ficou bom, ficou bom, ficou bom. 2 horas depois. Enchi a barriga, velho. Agora deu pra matar a fome, velho. Ó, tava cheinha a panela, já acabou tudo. Mas deu pra matar a fome agora, velho. Deixa eu levar esse prato ali na cozinha. Caramba, mano. Agora já deu aquela mortidão nervosa também, bicho. Tô mal cansado. Ai, meu Deus do céu. Agora que eu não sei, nem eu sei o que eu vou fazer agora, velho. Sei se vou deitar naquele sofá ali e dormir. Sei o que eu faço, velho. Sozinho, isolado da vida. Tem ninguém. Ninguém. Vou pegar esse copo ali, mano. Galera, tem dias aí na semana que não tá saindo vídeo, né, velho? Várias pessoas estão reclamando por que que fica um dia sem sair vídeo na semana, tá ligado? Sai vídeo todo dia, menos na quarta-feira, né? Mas tem dia que sem ser na quarta-feira, não sai vídeo no canal, velho. Mano, tá corrido demais, velho. É, segunda, quarta e sexta eu tenho treino. E essa semana eu tive que fazer trabalho de escola. Aí foi meio corrido, né, velho? Que eu deixei a quarta-feira livre, né, mano? Pra mim gravar vídeo, mano. E na quarta-feira eu fiz um trabalho da escola e não deu pra me gravar nenhum vídeo, né, mano? Então aí fica meio corridinho. Aí tem dia que fica 2 dias sem sair vídeo na semana. E me desculpem aí que tem dia que é muito corrido, né, velho? Mano, outra coisa que eu queria falar com vocês, mano. O guidão da XT quebrou, velho. É, o guidão da XT quebrou, mano. Não sei se tá dando pra vocês ver aqui, ó. Olha aqui no guidão da XT, velho. Tá trincado, velho, ó. Tá trincado o guidão da XT, mano, ó. Deixa eu ver se... Ó, aqui, ó. Ó. Ó lá, vocês estão vendo agora, ó. Não pode nem mexer no direito, ó. Eu vou mandar soldar, mano, é. Vou mandar meu pai lá, mandar soldar esse guidão. Ou se não, só outro novo, né, mano? Que tá quase, ó. Tá só segurando na pontinha aqui, velho. Quase quebrando já o guidão da XT, velho. E, mano, pra quem é de Bataguaçu aí, velho, domingo agora, dia 11, parece, se eu não me engano, vai cair dia 11, domingo, velho, vai ter um encontro de grau, mano, é um encontro de bicicleta, pra quem sabe empinar de bicicleta e dar grau de bicicleta aí, ó, compareça ali no Jardim São Francisco aqui de Bataguaçu, velho. Vou tá deixando aqui bem no cantinho da tela aqui, ó, o banner que tá o dia certinho do encontro de bicicleta e na onde que vai ser, mano. Tá um colega meu organizando, que é o Bruno Viana, um salve aí pro Bruno aí, velho. Tem um canal no YouTube, vou tá deixando o canal dele aí no link da descrição, corre lá e ajuda ele lá. Ele tá organizando esse encontro de grau de bicicleta, mano. É, ele tá organizando esse encontro. E eu vou tá comparecendo nesse encontro com a XT, velho. É, vai tá comparecendo eu, talvez o Pedro Vlogs lá, né, mano, que é o ex-membro do canal. Vou gravar tudinho, detalhe por detalhe desse encontro que vai ser pesado. Então você que é de Bataguaçu, compareça aí nesse encontro que vai estar pesado. É o primeiro encontro, é um dos primeiros, eu acho que vai ter mais, né, mano? Mas é um dos primeiros encontros aqui em Bataguaçu de grau, mano. Mano, agora eu nem sei o que que eu faço, velho. Você é louco, não tem nada pra fazer, velho. Tem nada pra fazer mesmo, velho. Nossa, mano, hoje vai ser o pior dia, velho. Na moral, mano, eu vou ficar o dia inteiro sozinho, velho. Mano, acho que eu vou passar ali na casa de um colega meu, velho. Tem um colega meu que mora ali, mano. O Patrick ali, um colega meu ali. Que mora ali em cima ali, velho. Vou chamar ele ali pra vir aqui em casa pra me ficar olhando pra cara dele. Porque não dá pra fazer nada aqui em casa, tá ligado? Tô zoando, mano. Vou chamar ele, velho. Pra ver se dá pra fazer alguma coisa, mano. Sei lá, jogar bola, sei lá, mano. Ficar brincando de toque no ar aqui com a bola. Alguma coisa, mano. Porque tá um tédio, velho. Meu Deus do céu, velho. Ah, filho. Vou lá chamar ele, mano. Na moral. Tá um monte de tédio aqui, velho. Sai daí, Nick, vai, sai daí. Galera, fui ali na casa do moleque ali chamar ele, né, velho? Falei pra vocês aqui que eu ia chamar o Patrick aqui, né, mano? Já chamei, ele tá aqui já, velho. Mano, tava aqui fazendo porra nenhuma aqui em casa, velho. Minha mãe saiu e meu pai também, tô no maior tédio aqui, velho. Eu já tive uma ideia monstra, mano. Mano, tá ouvindo aqui com ele conversando aqui, velho? Uma ideia da hora pra fazer aqui, velho. Sei se vocês jogam Free Fire aí, alguns inscritos podem jogar Free Fire aí, mano. Véi, entrar na mente dos caras no Free Fire, é, mano. Xingar os caras, tá ligado? Falar um monte de merda, falar que você é policial, tá ligado? Entrar na mente dos caras no Free Fire é isso que vai fazer agora aqui, mano. Vamos entrar na mente deles, véi. O Patrick vai abrir o Free Fire aqui, mano. No celular dele aqui, véi.
Patrick tá entrando aqui, velho, no Free Fire aqui, mano. É, nós vamos gravar assim mesmo, não vamos gravar com gravador de tela no celular dele. Quem sabe no próximo vídeo nós faz só disso, só sobre isso, mano. Mas ele vai entrar aqui no Free Fire aqui, mano. Joga o modo clássico, tá, falando? Você não descer de rank. Oxi, eu vou jogar ranqueada. Vai jogar ranqueada? Então tá, então. Porque todo mundo abaixou de rank agora. Deixa que eu falo, eu vou entrar na mente dos caras, mano. Tem que ter squad. É, squad, coloca squad. Squad é melhor, que aí tem mais gente pra você entrar na mente. Você viu aquela nova arma, P90, doido? Ela é que nem a MP40. A nova arma? É. Fiquei sabendo mesmo, mano. Ela é igual a P90. Meu Deus, que a gente tá me... Galera, ele entrou aqui, galera. Eu falei pra ele mutar ali, pros caras não escutarem, né, gravando, né, velho? Mas agora, mano, já deu pra perceber que tem cara, mano. Eu vou entrar na mente dos caras agora. Vamos ver se dá pra vocês ouvir, velho. Peraí, peraí. Entra aí. Vou entrar na mente dos caras mesmo, mano. Vou começar a falar um monte de coisa, mano. Eu sou morrendo. É, o cara, esse cara aqui é viciado pra caramba. Não, ainda dia inteiro jogando. Não vai suar o dedo. E aí, molecada? Você tá jogando essa porra de jogo aqui, mano? O que vocês tá falando aí, tio? Que é da polícia, meu irmão. Que é da polícia, tio. Fala direito comigo aí. Seu pau no cu. Terez, fala direito comigo, eu sou moleque do caralho. O que você tá falando aí também, ô, seu cabaço? Você sabe com quem você tá falando, ô, seu cabação? Não é na base da bala. Demorou então pro seu vacilão. Cala a boca, tio. Cala a boca, tio. Fica de boa aí. Fica de boa, vocês dois aí. Vocês duas. Fica de boa. Se deixar eu morrer, eu vou entrar aí dentro desse jogo e vou dar tiro pipocado na cabeça de vocês. Seus bandos de otário. Por que você quer saber? Você é minha puta agora? Tá falando com o pau na boca, tio? Mas é PCC, rapaz. PCC, rapaz. Bota a cara. PCC. Você nem sabe o que é isso, moleque. Cala a boca. Polícia e caixão lacrado. Fica de boa, velho. Seus crianças. De boa, vacilão. Aqui no Paraná é nós que comanda, rapaz. Comanda. Comanda nem seu cachorro direito. Ah, não. Ó, tô morrendo já. Se deixar eu morrer, tio, ó. O bagulho vai ficar louco. Seu vacilão. Galera, velho. Tamo entrando na mente dos caras, velho. É, mano. Entrando na mente dos caras. Os caras tá falando que é do PCC aqui, mano. Você é louco, velho. Os caras é foda, mano. É louco aqui, velho. Mano, tamo entrando na mente dos caras aqui, velho. Os caras tá ficando putão, velho. Os caras tá falando que é do PCC, que né, não sei da onde. É, o bagulho é louco, mano. Os caras tá ficando puto, mano. Na moral, os caras tá putão da vida aqui, velho. Só vou entrar na mente mais um pouco aqui e já era, velho. E aí, seus vacilão? E aí, seus comédia? O que você tá falando aí, ô? Bota a cara, seu boa.
Fica de boa aí, ô. Seu nordestino, vagabundo. O que você quer saber da minha vida, seu otário? Seu otário. O que você quer saber? Achei que tem. Você... Tá falando com pau na boca, caralho? Não tô escutando nada. Você tá falando com pau na boca? Mano, os caras ficou putão, velho. É, os caras ficou putão da vida, velho. É muito bom fazer isso, velho. É muito bom fazer isso, velho. Mano, se vocês gostaram desse tipo de vídeo assim, zoando no Free Fire, mano, deixa aí nos comentários que eu vou tá trazendo mais aí, tá ligado? Vou fazer um vídeo só sobre isso, velho. Porque senão esse vídeo vai ficar muito longo, velho. Vou fazer um vídeo só sobre isso de Free Fire entrando na mente dos caras, mano. Vou chamar um monte de moleque do meu lado pra nós entrar na mente dos caras mesmo, tá ligado? Mas se você gostou, velho, já sabe, né, mano? Já deixa seu like aí pra favorecer o canal aí. E pra quem não é inscrito no canal, já se inscreve aí que é de graça, mano. E, velho, agora eu não tô isolado mais. O Patrick chegou aqui pra fazer companhia aqui pra mim aqui. Agora, filho, eu vou invernar no Free Fire com ele aqui agora, mano. Até meu pai e minha mãe chegar aqui, velho. Minha mãe só vai chegar tarde, meu pai também, velho. E agora eu chamei o Patrick ali, agora eu vou ficar conversando ali com ele, jogando Free Fire ali, depois tomar um tereré. E vamos indo pra... Senão eu vou ficar aqui sozinho, num tédio da pega, não tem nada pra fazer, mano. E é foda, né, mano? Beleza, galera? É nóis, valeu e fui! Dá o like, dá o like, dá o like aí. Na moral, se inscreve no canal.